conectou, beleza. Olá. Tem uma pauta aberta na DAO neste momento para vocês votarem. A pauta número 36, que vai ter uma live dedicada a OpenGPG e suas boas práticas. Ela vai ficar aberta por mais 4 dias. Eu não sei exatamente quem foi que colocou. Eu acho que eu vi o Tuco falando disso lá no canal do Discord. Então eu não tenho certeza de quem foi que subiu lá para votar. Mas, pra gente pouco importa. Né? Sem interesse do bloco, já subiram para votar. Vai ter uma live dedicada sobre OpenGPG e boas práticas. Tem 4 dias. Já temos aí 63 bloquitos DAO que foram usados aí para votar. Galera que tá na DAO já passou o mínimo para aprovação, então tá 11,95%. Votem lá. Se quiserem sugerir outras pautas, fiquem à vontade, tá? Vocês podem sugerir outras pautas e abrir outros votos aqui para a comunidade decidir quais os rumos aí do Morning Crypto. Tá por conta de vocês, vocês sabem como isso funciona.